Galera, Chevette tá batendo suspensão e o barulho que ele tá fazendo é semelhante a um ferro maciço num ferro oco. É tipo esse barulho aqui, ó. Ele fica toda hora assim, ó, quando passa em buraco, beleza? Então, o que que a gente vai ter que fazer? A gente vai ter que trocar aquele conjunto de peças que eu já mostrei pra vocês, beleza? Aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Ele tá com essa folga. E é essa folga que tá ocasionando barulho. Então a gente já comprou aqui a peça nova, a gente vai fazer a substituição. Lembrando que aqui é chave 13, beleza? O que aconteceu? A bucha inferior aqui, ó, da parte de cima estourou. E essa aqui, ó, também da parte de baixo também estourou. Beleza? Então a gente vai fazer a substituição aí, dos dois lados, valeu? Ó, o lado de cá ainda tem bucha, mas já tá bem gasta, beleza? Então a gente vai trocar esse, a gente vai fazer esse reparo aí.